emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Regina dos Santos, Regine, José Nascimento dos Santos, com o Regente, Davi Cavalcante de Almeida Neto e Diego dos Santos de Jesus, Mó, Saulo Pereira dos Santos, coreógrafo, Larissão de Lima Cruz e Gabriel, dirigente, Jamil Santos e Santana, balizador, Davi Ferreira Silva, baliza, Ângela Conceição Rabelo, repertório, anime, desde sua fundação, a Palmacéa vem conquistando vários títulos, inclusive se tornando tricampeã baiana invicta. Agradecimentos, primeiramente a Deus, à Prefeitura Municipal de Aramari, em nome do prefeito Fidel Dantas e à Secretaria de Cultura, aos alunos e pais de alunos que se dedicaram e abraçaram esse trabalho e toda a população de Aramari. Nosso lema: só você pode determinar suas limitações. Por isso, não desista, mesmo que tudo pareça perdido. Lute, o cair está sujeito a todos, mas a hora de se levantar, quem decide somos nós. Com vocês, para vocês, Bola Ceia, em julgamento.
Thank you.